from rising. Engaging the enemy. Portugal vai unir como nação se nós damos na escola a gajos que pediam que nós não deveríamos existir como nação de Tabarão. Fico parvo com estas merdas. Tenho 8 coisas só para a vida dele. Tá bom. Fazer mais. Excellent. Agora tenho que falar sobre a Europa de 1936, acho eu. Oh, que caralho. Portugal, Estado Novo, Espanha, início de guerra civil, França, muita violência política, Inglaterra, era lá quando, antes do Churchill, como é que ele se chamava, era Chamberlain? Sim. Devia ser Chamberlain. Alemanha, acho, neste momento já era o nazismo, já, que isso foi em inícios de 30, acho que foi 32, não foi? Que Hitler tomou poder? 33, tomou 33. 33, então. Hitler, Mussolini. E é isso, tenho que falar desses países todos. Isto é 1936, não é? O ano da morte de Ricardo Reis. É, sim senhor, foi quando a Guerra Civil Espanhola começou.
cover. Affirmative. Returning to the base. Isto vai ter que ser a fazer à mão para ficar decente. Vamos começar por Portugal. Bom. Portugal, 1936. Bota com medo para representar Portugal em 1936. Mete o Salazar e quem mais? Salazar, caralho. Salazar. Deixa eu pôr uma foto. Aquele, não sei se é aquelas fotos em que ele parece um ditador sanguinário. Fotos em que ele parece uma pessoa porreira a rir-se e assim. Aquela do chapéuzinho que eu... Saladar de chapéu, é o que eu vou escrever. Saladar de... Meta a foto ao Discord. Yeah, Saladar de chapéu. Respeitável, não é? Vocês podem ser chapéu. Não torna da ligação. Torna. Eu tenho aqui no PC, é verdade, a foto. Caralho, sou um burro. É merdas guardadas. A foto chama-se Orgulhosamente Sós. Orgulhosamente Sós. Está aqui. Enquanto estás tu aí, eu botei aos 5 aviões sem ser atingido.